A Sombra no Rio, de Helena Collodi. Noto a passagem do tempo, porque minha alma imutável projeta na correnteza, fugaz dos dias da vida, a quieta sombra do eterno. Passo e permaneço. Passo nessas águas tão atormentadas pelas asperezas, tão escravizadas dentro do limite, que não sabem nada de sua trajetória. Passo e permaneço. Fico nessa sombra de contorno exato, quase perturbado pela correnteza. Sombra do eu imóvel, que conhece o rumo para além dos dias.